como Tiloá Beamos contamos. É o clavadista traicionou a TV Azteca para unir-se às filas de Televisa. Y participarem ao reality show, Mira Quem Baila. Há algumas horas Romeu anunciou através de suas redes sociais que pondrá seu maior esforço em la competência para ligar à la final de La Mano de la Sonadora Sara Corrales. Estou muito nervioso por este novo projeto, is um gran reto. Para mim sou perfeccionista em las coisas que hago toda mi vida me ri preparado para ser el mejor em los clavados y graças a tantos anos de entrenamiento es que puedo dominar mi cuerpo y el aire para hacer las ejecuciones a la perfección. Se li em la publicação de Pacheco, el tem esperado programa se estrenará el próximo 29 de julho por Univision Y Televisa. Mas NOTICESNMSN, Stranger Things, primeiras imagens da rodagem de la terceira temporada, fuente, fotogramas.